Thank you.
Comandante da 2ª Região Militar, General de Divisão Kleber Nunes de Vasconcelos, Comandante da 1ª Divisão do Exército,
General de Divisão Fernando Bartolomeu Fernandes, comandante da Artilharia Divisionária da 1ª Divisão do Exército. General de Brigada Rodrigo Pereira Vergara, diretor de Educação e Técnica Militar do Exército. General de Brigada Helder de Freitas Braga, comandante da Brigada de Infantaria Paraquedista. General de Brigada Ernesto de Lima Gil, chefe do Centro de Capacitação Física do Exército. General de Brigada Marco Antônio Estevão Machado, comandante do Grupamento de Unidades Escola da 9ª Brigada de Infantaria Motorizada. General de Brigada Walter Newton Pina Stoppel, gerente do projeto do DSEX. Tenente Ricardo Martinho Vicente de Almeida, adjunto de comando do Comando Militar do Leste. Tenente Marcelo Correia da Costa, adjunto de comando da 1ª Divisão de Exército. Subtenente Ildemar das Graças Teixeira, adjunto de comando do Departamento de Educação e Cultura do Exército. Subtenente Rodrigo Fernandes da Silva, adjunto de comando da Brigada de Infantaria Paraquedista. Subtenente Ronaldo Leal Ferreira, adjunto de comando da 2ª Região Militar. Subtenente Walter de Barros Lopes Neto, adjunto de comando da Secretaria de Economia e Finanças. Subtenente 1º Sargento Márcio Alberto de Brito Teles, adjunto de comando da Diretoria de Educação Técnica Militar do Exército. 1º Sargento Franklin de Aguiar Valim, adjunto de comando do Grupamento de Unidades Escola da 9ª Brigada de Infantaria Motorizada. Thank you.
da caixa ali. O Major Pazini, comandante do corpo de alunos, solicitará permissão para dar início à cerimônia. Esta formatura tem por finalidade proceder à entrega do sabre Sargento Max Wolf Filho aos alunos do curso de formação e graduação de sargentos de logística. Dará entrada no pátio do Duque de Caxias, conduzido pelo segundo Sargento Wellington, a réplica do sabre usado pelo Sargento Max Wolf Filho durante as revoluções de 1930 e 32. Em 1930, Wolf se alistou, aos 19 anos, no 15º Batalhão de Caçadores, atual 20º Batalhão de Infantaria Blindado, em Curitiba, Paraná. Em 1932, já promovido a cabo, combateu a Revolução Constitucionalista sob o comando do capitão Euclides Zenóbio da Costa, tendo sido ferido gravemente. Após isso, foi promovido a terceiro sargento por sua coragem e destemor, conquistando, assim, a estima e a confiança de seu comandante de subunidade à época, que viria mais tarde ser seu comandante na Força Expedicionária Brasileira, a FEB. O sabre do fuzil Mauser, modelo 1908, se assemelha ao sabre usado no uniforme de gala por alunos da Escola de Sargentos, criada no ano de 1894. Tal fato pode ser comprovado pela figura pintada em aquarela constante da estampa 170 da publicação oficial do Ministério da Guerra, comemorativa do centenário da independência. O sabre será considerado o símbolo maior da honra militar para o aluno, por representar a coragem, o patriotismo e o amor à profissão, valores militares evidenciados pelo sargento Max Wolf Filho e tantos outros heróis brasileiros que combateram e contribuíram para a vitória dos aliados na Segunda Guerra Mundial. Convidamos o subtenente Breno de Souza Figueiredo, adjunto de comando da SLOG, a depositar o sabre no pedestal. Subtenente
tenente Breno retornará ao seu lugar de destaque. Convidamos todos os presentes a entoarem a canção do Exército, letra do Tenente Coronel Alberto Augusto Martins e música de Teófilo de Magalhães. Ajustar as máscaras. O
pavilhão nacional, os estandartes do Exército, da Escola de Sargentos de Logística e as bandeiras históricas darão entrada no Pátio Duque de Caxias. Bandeiras históricas, aos seus lugares. As 12 bandeiras históricas foram instituídas sucessivamente desde o descobrimento do Brasil até a proclamação da República. Simbolizam a própria evolução nacional, união do povo pela conquista, manutenção de nossa independência e os sacrifícios despendidos para a construção de nosso país. Cronologicamente, a primeira é a bandeira da Ordem de Cristo, que patrocinou as grandes navegações lusitanas. A última, a bandeira provisória da República, hasteada no navio que conduziu a família imperial ao exílio e precursora do atual pavilhão nacional. Todas essas bandeiras nos deram muitos exemplos de abnegação e sadias lições de heroísmo. Que elas continuem iluminando nosso futuro como símbolos de uma nação livre, soberana e democrática. Foi adotada pelo Decreto número 4, de 19 de novembro de 1889, 4 dias após a proclamação da República. Sua elaboração foi realizada por Raimundo Teixeira Mendes, Miguel Lemos, Manuel Pereira Reis e Décio Vilares. A bandeira do Brasil é formada por um retângulo verde, no qual está inserido um losango amarelo, cujo centro
possui um círculo azul, com 27 estrelas brancas e com uma faixa branca. Ordem e progresso na cor verde. Cada elemento da bandeira possui um significado. O verde simboliza a pujança das matas brasileiras. O amarelo representa as riquezas minerais do solo. O azul, o céu. As estrelas brancas representam cada estado brasileiro e o Distrito Federal. E ordem e progresso, o filósofo francês fundador do positivismo. O pavilhão nacional é conduzido pelo primeiro tenente intendente Tenreiro. O estandarte do Exército representa a participação efetiva da instituição Exército Brasileiro no processo de formação e evolução da nacionalidade brasileira. Reflete o culto às tradições, amalgamadas pela fusão de raças e objetivos, que remontam aos campos de batalha de Guararapes. É conduzido pelo terceiro sargento intendente Gomes. O estandarte da SLOG foi criado com o surgimento da escola, portaria do comandante do Exército número 126, de 10 de março de 2010, que transformou a SNB e criou a Escola de Sargento de Logística, Escola Marechal Paiva Chaves. É conduzido pelo terceiro sargento músico, Cesário.
Será procedida a entrega dos sabres aos alunos primeiros colocados de cada curso. Mas isso assim, né? Segura aqui. Dá com a mão pra não... Segura bem aqui. Tá. O comandante da escola convida as seguintes autoridades que, juntamente com as senhoras madrinhas e os senhores padrinhos dos militares agraciados, realizarão a entrega dos sabres aos primeiros colocados. O senhor general de exército Lorival Carvalho Silva, secretário de Economia e Finanças, para entregar o sabre ao aluno Micael Alves Paiva, primeiro colocado no curso de intendência. O senhor general Tomás, chefe do Departamento de Educação e Cultura do Exército, para entregar o sabre ao aluno Bruno César Messias Caetano, primeiro colocado no curso de material bélico mecânico operador. O senhor general de Exército José Eduardo, para entregar o sabre ao aluno Yuri Elesbão de Souza, primeiro colocado no curso de material bélico manutenção de viatura blindada. O senhor general de divisão Mansur, para entregar o sabre ao aluno Yelton Jorge Santana da Silva, primeiro colocado no curso de topografia. O senhor general de divisão Chalela, para entregar o sabre ao aluno David Tafarel Claro da Cruz, primeiro colocado do curso de material bélico, manutenção de armamento. O senhor general Vasconcelos, para entregar o sabre ao aluno Gabriel Sinésio Rodrigues dos Santos, primeiro colocado do curso de manutenção de comunicações. O senhor general Vergara, para entregar o sabre ao aluno Romílis da Silva Lima, primeiro colocado no curso de música. O senhor general Lima Gil, para entregar o sabre ao aluno William Ribeiro Fernandes, primeiro colocado no curso de material bélico, manutenção de viatura alto. O senhor general de brigada Helder, para entregar o sabre à aluna Tainara Louven dos Santos, primeiro colocado no curso de saúde. Os familiares dos alunos destaques, por favor, comparecer ao pátio.
As autoridades e os padrinhos retornarão aos seus lugares no palanque. Os agraciados retornarão aos seus lugares em forma. Inserido na diretriz de implantação do projeto Raízes, Valores e Tradições da Formação de Sargentos da Linha Militar Bélica, o sabre e o uniforme de gala foram idealizados como indumentária militar, cujo propósito é valorizar a carreira dos sargentos. O sabre deverá ser uma peça integrante do uniforme de gala a ser ostentado pelo aluno por ocasião das cerimônias, formaturas e como participante de representações militares dentro e fora do país. Serão entregues a seguir 406 sabres aos alunos do CFGS Logístico de 2021 da Escola Marechal Paiva Chaves, sendo 79 alunos de intendência, 173 alunos de material bélico, dentre esses, 82 de manutenção de viatura alto, 40 de manutenção de armamento, 14 de mecânicos operadores e 37 de manutenção de viatura blindada, 44 alunos de manutenção de comunicações, 38 alunos de saúde, 23 alunos de topografia e 49 alunos de música. O comandante da Escola de Sargentos de Logística convida as senhoras madrinhas e os senhores padrinhos para realizar a entrega dos sabres aos seus afilhados. Ressaltamos que, em virtude da pandemia do Covid-19, considerando a permanência do isolamento social, será autorizado somente um convidado por aluno a entrar no pátio por ocasião da entrega dos sabres, bem como mesmo deverá portar pulseira de identificação da cor vermelha para facilitar o controle pela equipe de segurança e balizamento do pátio de formatura.
será procedido pelos integrantes da turma de 2021 o juramento do aluno. Comandante da escola fará uso da palavra. Senhor General de Exército Lourival Carvalho Silva, Secretário de Economia e Finanças. Senhor General de Exército Tomás Miguel Miné Ribeiro Paiva, chefe do DSEX. Senhor General de Exército José Eduardo Pereira, comandante militar do Leste. Autoridades às quais cumprimento cordialmente, saúdo todos aqueles que já foram mencionados pelo cerimonial. Especial saudação faço aos pais, amigos e familiares presentes que vivenciam os mesmos sentimentos de alegria, emoção, entusiasmo e patriotismo dos nossos alunos. Senhoras e senhores, prezados alunos da Escola de Sargentos de Logística, Escola Marechal Paiva Chaves, bom dia! Bom dia, comandante! A formação do futuro sargento inclui o desenvolvimento das competências necessárias para que o líder de pequenas frações possa estar apto a enfrentar os desafios da era do conhecimento. Inclui também o culto aos valores cultuados pelo Exército Brasileiro, que me permito citar: patriotismo, civismo, amor à profissão, fé na missão, espírito de corpo e aprimoramento técnico-profissional, além de nossas tradições vertentes de grande relevância na nossa instituição. Nesse sentido, a Escola de Sargentos de Logística agradece a presença de todos e compartilha a alegria de receber mais uma turma de alunos, futuros sargentos de carreira, que vencem uma nova etapa e conquistam o direito de usar o uniforme de gala e de portar o sabre, que simboliza o espírito imortal do sargento Max Wolfe, herói da Segunda Guerra Mundial e exemplo de coragem, dedicação e senso de cumprimento do dever. O uso do sabre como um dos símbolos dos alunos do curso de formação e graduação de sargentos foi implementado como forma de reverenciar as tradições castrenses e valorizar o sargento. Caros alunos, vocês iniciaram esta caminhada ao serem aprovados em um dos concursos mais disputados do nosso país. Superaram as dificuldades do primeiro ano de formação nas unidades escolares tecnológicas do Exército e agora iniciam o segundo e decisivo ano, ao final do qual estarão prontos para serem promovidos à graduação de terceiro sargento. Orgulhem-se de tudo que foi conquistado até agora.
e sintam-se privilegiados de poder ostentar, a partir de hoje, o uniforme de gala e o sabre Sargento Max Golfinho. Este momento certamente ficará marcado na memória de cada um de vocês e também na de seus familiares, e servirá de estímulo para que prossigam dedicando-se com afinco a esta fase final da formação. Os desafios ainda serão muitos, mas temos a certeza de que com garra, vontade de acertar, disciplina e apoio dos instrutores, dos monitores e de seus familiares, terão pleno êxito nessa empreitada. Sigam o caminho do bem e estejam sempre atentos aos princípios éticos e morais cultuados no Exército Brasileiro e que norteiam as nossas carreiras. Sucesso, que Deus os proteja. Eis, logo! Chefe do DSEX para uso da palavra. Senhor General Carvalho, secretário de Economia e Finanças, senhor General José Eduardo, nosso comandante militar do Leste, Coronel Souza, comandante da Escola de Sargentos Logísticos, Escola Marechal Paiva. Paiva Chaves, é com muita honra, com muito orgulho, mesmo com esse sol bastante quente, nesse momento que eu me dirijo a esses jovens alunos que começam a enxergar no dia de hoje a concretização de um sonho, o início da concretização de um sonho. Um sonho, sim, que foi o sonho de ser sargento de carreira do Exército Brasileiro. Um sonho que se materializa e que começa a ser concluído com a entrega do sabre. Depois de, como falou o nosso Coronel Souza, um concurso dos mais disputados do Brasil, cerca de 100 mil candidatos para 1000 vagas, todos aprovados. Um ano de muita dificuldade foi o ano passado, um ano onde nós questionamos, tudo foi questionado nesse país, então questionamos manteríamos as atividades ou não mantivemos as atividades, como vamos manter esse ano. Então, esse sabre que vocês estão recebendo significa sacrifício, significa o que foi o legado de Max Wolff Filho, que desde de 30 e 32 começou como cabo a lutar nas revoltas internas do Brasil e foi morrer na campanha da FEB como herói nacional no ano de 1945. Esse sabre aproxima muito a carreira de vocês da carreira do oficial. Em 1978, exatamente no dia 19 de agosto de 1978, o então cadete Lorival Carvalho Silva recebeu o sabre como primeiro colocado das mãos da mais alta autoridade presente, esse que está aqui. Nós somos da mesma turma. Agora, semelhança do primeiro colocado da turma de vocês, o aluno de intendência. Então, esse sabre é um compromisso de vocês cada vez maior com o Exército Brasileiro e cada vez maior com o nosso Brasil. É um compromisso que transcende qualquer outro pensamento. É um compromisso de sacrifício. Sacrifício que o pessoal que está aqui, de saúde, de qualquer especialidade, pode ter que desempenhar nesse momento de pandemia, nesse momento em que o Brasil está assolado pela pandemia, em que todos nós estamos chorando perdas de vidas que são muito caras de brasileiros. Mas nós não podemos parar, porque se a gente estiver no Haiti numa pandemia de cólera, se a gente estiver na África numa pandemia de ebola, nós não pararemos. Nós ensinamos isso aqui para vocês. Nós não pararemos. Assim como o ano passado, as alunas, os alunos do curso de saúde foram voluntários para trabalhar nos hospitais, mesmo sem saber o que vinha pela frente. É assim que vai acontecer. É assim que será. Nós poderíamos estar com essa formatura, com toda a nossa família junto, todos os nossos familiares prestigiando. Não podemos. Estamos com a representação dos familiares. Oxalá, no fim do ano, estejamos com esse pátio cheio, celebrando a vitória de cada um de vocês.
Esse é o desejo de todos nós. Isso vai passar. Nós acreditamos nisso, acreditamos no Brasil e acreditamos em vocês, que são o futuro da nossa instituição, o futuro do Exército Brasileiro. Eu vou dar um Brasil aqui, eu quero ver esse pátio tremer. Esse pátio que enxerga todo mundo imóvel nesse sol aqui, a pino. Mas é assim que nós somos. Parabéns a vocês. Me orgulho de estar aqui assistindo vocês. Tropa da Escola de Sargento de Logística, Brasil! Acima, Pedro! O Pavilhão Nacional, os estandartes do Exército, da Escola de Sargentos de Logística e as bandeiras históricas retirar-se-ão do pátio de formatura. Thank you.
Major Pazini, comandante do corpo de alunos, apresentará a tropa por término de cerimônia. Encerrada a solenidade, o comandante da Escola de Sargentos de Unica agradece ao